Olá, vamos voltar ao vivo ao Ministério da Saúde para acompanhar a entrevista coletiva após o lançamento da Campanha Nacional de Doação de Leite Materno 2015. Como escritora, mas principalmente como mãe, eu estou aqui para dar a minha contribuição, porque eu acredito que é assim que a gente vai construir um país melhor. Obrigada. Ministra, a gente sabe que os estoques estão baixos. Há uma região que precisa de um cuidado maior, uma região mais crítica. Como fica essa divisão do governo? Em relação ao banco de leites, a gente colocou agora no lançamento da campanha a informação de que pelo menos um banco de leite tem para cada um dos estados brasileiros. Isso é um avanço significativo, porque passa a se constituir enquanto uma rede. Então, a gente ainda cobre somente 60% da necessidade de leite humano no nosso país, e a intenção é ampliar para que a gente possa atingir, ser como o Distrito Federal, suficiente no armazenamento e na distribuição do leite humano para todos os recém-nascidos que precisam. A meta para o próximo ano é aumentar 15%? É o aumento de 15%, sim. A meta para o próximo ano é aumentar 15% com foco mais direcionado para os prematuros. A senhora pode falar da importância do aleitamento materno para o desenvolvimento desses prematuros? Quais os benefícios para a mãe e para o bebê? Claro, o leite materno, além de ele ter toda uma característica adequada do ponto de vista nutricional, também tem o componente imunológico que protege essas crianças num momento muito delicado da sua luta pela vida. Então, é muito mais adequado do ponto de vista tanto nutricional como imunológico, do que as soluções que possam vir a ser usadas. Então, realmente tem um papel de alimentar e de salvar a vida. Ministro, o que impede, deixa as mães receosas na hora de fazer a doação? É a possibilidade de achar que vai faltar para o filho? É essa consciência que precisa ser trabalhada para que aumente esse número da doação? São muitos fatores sempre, Eu acho que o principal fator é esse que você cita, do receio de faltar, mas a nossa embaixadora colocou muito claramente, assim, que é igual a amor, quanto mais você dá, mais você tem capacidade de produzir. Então isso é extremamente importante, porque o estímulo da retirada do leite aumenta a capacidade da mulher, de produzir mais leite. Então, isso é um mito, isso não é verdade. Além dessa questão, tem outros fatores. Às vezes, a insegurança da mãezinha de saber que esse leite efetivamente vai chegar ao seu destino. É legal quando a gente consegue demonstrar a experiência que demonstramos hoje das duas mãezinhas, a receptora e a doadora, porque tem a noção exata, que esse leite chega assim no seu destino, que é o recém-nascido que está lá na UTI precisando, disso para salvar a sua vida. Gente, deixa eu só complementar, tem mais uma coisa incrível, porque quando você está amamentando ou doando o seu leite, ainda tem um plus incrível, que é o seu útero vai se contraindo e você volta ao seu corpo de antes. Então, moças, pensem nisso. Além de tudo, vocês vão ficar gatas mais rapidamente. Exatamente, esse é um bom exemplo. É o argumento, vamos falar a língua que elas entendem, gente? Essa foi a entrevista concedida após o lançamento da Campanha Nacional de Doação de Leite Materno 2015. O tema este ano é Seja Doadora de Leite Materno e Faça a Diferença na Vida de Muitas Crianças. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.